E aí, Fih, como é que vocês estão, mano? Tudo beleza com vocês? Mano, vídeo de hoje, estamos aqui num lugar que já deu pra ver ali bem no início, que é o sítio do Pica-Pau Amarelo. E aqui, eu conheço quase nada, mas o Diego, que tá aqui juntamente comigo, ó, ele vai me contar a história. Ele falou, bom, se eu, corrija se eu estiver enganado, mas você falou pra mim que aqui é uma casa que o Monteiro Lobato morou, é isso? Já residiu também. Ele já morou aqui também? É, aqui na região do Vale Paraíba o pessoal fala que ele tinha inúmeras propriedades. Aí uma dessa, essa aqui dizem que era a favorita dele também. Caramba, então tipo, a gente tá indo num lugar onde Monteiro Lobato já morou, passou, já passou. Pode ter escrito algum livro aí. A gente tá andando no caminho que ele passava, cara. Que louco, velho. E aqui é um lugar muito bonito, tem uma área verde muito, muito linda. Cheia de árvore de manga, tem muita manga. Olha, tanto que no caminho, ó, já dá pra ver várias manguinhas. E aqui é tipo muita área verde, ó, tem um tipo um coreto ali. Aqui eu vi que tem umas estátuas aqui, ó. E olha esse caminho. Ó, fizeram uma nova ali. Ah, tem uma outra estátua nova ali. E ali é a casa que a gente vai visitar, ó. E ali, isso aqui é tudo em Taubaté, ó. Olha pra ver o tamanho disso. É tudo em Taubaté. É aberto ao público. E o Diego tá falando que é aberto ao público, totalmente de graça, gratuito, né? Graças. É, de vez em quando tem teatro ali. Nossa, que galera, legal. Fantasia certinha, rola os teatro. Que bacana, cara. Quando é o aniversário de Monteiro Lobato, tem festa aqui, show. Olha só que legal. Pra infantil, pra adulto, pra tudo, galera. Caramba. Aqui, ó, já tem a Dona Benta. A Dona Benta. Aí eu acho que é a Narizinho e o Tio Barnabé. Tio Barnabé, vamos ali ver de pertinho, pra gente ver. A galera senta ali, ó, no quadro da Dona Benta. Pra tirar foto? É, aqui. Ah, que doido. Olha lá. Aí senta aí e tira foto com a Dona Benta lá. E aqui tá o Tio Barnabé, e a Narizinho. Caramba, cara, que legal. Aqui é a... Olha o Visconde lá no fundo. E aqui é a estátua nova que você falou. Aqui é, parece que é ele com os personagens do sítio do Pica-Pau. Tá aí, ó. Monteiro Lobato, a Emília. Talvez o Narizinho, o Pedrinho, o Visconde e o Saci, até com o cachimbinho lá. Apoio cultural. Da hora, meu. Da hora. Aí tem lá o Visconde, tá o Visconde. E do lado dele tem a... Tipo um postezinho, né? De iluminação. Antigo, bem antigo, olha. Aqui tá aqui com um pouquinho de terra aqui por conta da chuva. Mas é bem antigo. Ó, parece que veio lá de Itu. De Itu? Olá. É mesmo, cara, Itu, ó. P. Itu. Mole? Nossa, que louco. Que brisa. E olha. Pode estar mais funcionando. Não. É mais decorativo agora, olha. É que nem o Diego falou, a gente chega aqui e já fica. Só já fica lembrando já. De fundo. Olha o tamanho da jaca. Os caras meio que juntos. Meio que parece que tá tentando juntar ela pra ela cair. E meio que cercaram aqui pra ninguém. É, embaixo da jaca, olha. Maluco, cara, um negócio desse. Nossa, imagina, olha lá a altura disso. Enorme, enorme, enorme. A jaca. E aqui a gente vai lá pro fundo, isso? Vamos ver ali se ainda tem a turma. Acho que não tem lugar pra ver daqui, ó. Ó, aqui é toda a casa. Eu vi que lá do outro lado parece que é a cuca lá. Tem a cuca, tem o saci gigantão. Ah, é mesmo, ali, tem mais altura. Mas... É, vamos vendo aqui. Aí, vamos vendo aqui, depois nós vai lá? Uhum. Então vamos. Esse crucifixo aí também tá aí desde a fundação da casa. Caraca. Bem, olha, e grande, hein? Muito grande, muito grande. Aqui, ó, desse outro lado que a gente tá, já tem muito mais outras estátuas também, ó. Que o Pedrinho, já tá brincando de bolinha de gude, ó. Olha lá, ó. Que legal, pô. Aí lá no fundo tá a Cuca, tá bem lá no fundinho. Aí aqui é a Tia Anastácia com a Emília. Olha, Tia Anastácia com a Emília aqui. Olha aí. Caramba. O Rabicó tá ali. Case, né? E bem do lado dele aqui, ó. Já tá quem? Nosso amigo Saci Pererê. Aí ele aí, ó. Grandão, hein? Pô, grandão. Alto, né? Imagina. Olha. Olha o Diego perto dele, ó. Deixa eu dar uma afastada pra você ver tudo, olha. Olha isso. Muito grande. Caraca. Dá mais medo que aquela outra. Aham. Dá mesmo. Bom.
Aquela outra que o Diego tá falando é lá daquele outro lugar que a gente foi, né? Que também é tipo voltado pro folclore, Monteiro Lobato e tudo. Só que lá, meio que nem você falou, meio que tipo largaram o lugar, é isso? Sim. Mas já aqui não, aqui já é tipo tudo muito cuidado, muito. Dá pra ver que tipo, é bem cuidado mesmo aqui o lugar. Aqui, ó, é meio que é um muro, assim, um quintal da casa aqui, ó. É, tipo, a casa tinha dois quintal, né? Que loucura. É, pô. Ô, mas será que antigamente esse espaço que a gente tá aqui não era tipo um lugar meio que aberto? Qualquer um passava e aqui era a sua casa? É, ou não? Também. Ali dentro deve ter umas fotos ainda. Ah, com certeza, com certeza. Esse casarão pertenceu ao Visconde de Tremembé, avô de Monteiro Lobato, onde ele passou a sua infância e viveu os sonhos que se tornaram possíveis. Bom, a gente acabou de entrar aqui na casa, olha, e tem que entrar, fazer um cadastrinho ali, e agora eu tô aqui dentro e eu vou mostrar pra vocês tudo o que der pra mostrar daqui de dentro. E eu vou mostrar também na GoPro pra fazer um amplo do lugar pra você ver como que é a casa. Olha, a gente entrou por aqui, por essa porta e tal. Aí aqui tem, tipo, ó, várias exposições, olha. Olha que legal. Olha o tamanho da janela disso. Hã? Que isso? É sapucaia. Sapucaia? Aí aqui dentro aqui tem uma castanha, galera. Chama castanha do morcego. É mó boa, mano. Olha o peso disso aqui, ó. Imagina que é isso aqui. É pesado? Oxe, bate aqui. Nossa, moça. É, que... é a árvore aquela ali, ó. Ela... Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Uhum. Quando ela vai florir, as folhas ficam tudo vermelhas, a água fica vermelha. Mano. Caramba, que louco. Ó, aí aqui a gente já entra, tem essa mesona aqui, ó. Essa mesona aqui tem algumas coisas, tá tipo até escrito, ó. Panela com alça, olha. Nossa, tudo de cobre, olha. Tudo de cobre? É, olha ali, ó. Material cobre. É mesmo, ó. Tudo, é tudo de cobre, tudo isso daqui, ó, que a gente tá vendo, ó. Olha. Hoje em dia eu acho que nem pode usar essa fita. Eu acho que não. Acho que não, mas olha, tudo material de cobra. Ó, fruteira com prato. Aqui é uma fruteira. Mas a maioria é cobra. Pode ver, ó, que a maioria é cobre. Aí aqui tem, ao fundo tem umas fotos. Ah, e todas as fotos tem alguma coisa falando sobre, ó. Ó, paisagem com porteira. Ah, ele que fez, olha. Tá aqui, ó. Assinado por ele, ó. Olha, fez Santos aí, ó. É mesmo, olha. Que incrível. Parece até uma casa que nós já vimos lá em Campos Jordão. Aqui, né? Verdade. É Campos? É, tá escrito aí. Autor José Bento Monteiro Lobato. Nossa, década de 1930. Caraca, velho. Ali tem mais, ali no fundo, mais fotos. Mano, muito, muito bonito isso aqui, pô. Aí aqui tem algumas peças de cerâmica, isso? Da Marta. Era tudo deles mesmo. É mesmo, é tudo da família mesmo, né? Tudo. Olha isso daqui. Em prata. E tá escrito ali dentro ali, ó. Tremembé, tá vendo? Olha, é verdade. Tremembé aqui dentro ali. Será que é prata não, né? É ali, ó. Origem, metal, prata, né? Origem, material, prata, possui 6 peças. Mano, esse daqui é de prata, galera. Residência do Visconde de Tremembé. Ah, o Visconde de Tremembé. E olha, aí tem muita mais aqui, ó. Prata de salgados, olha. Aqui ao fundo também, ó. Olha isso aqui que a gente não viu. O que seria? Mano, que incrível. Achei muito lindo. Olha o detalhe das madeiras. Olha isso aqui, gente. Vou mostrar. Olha o detalhe disso. É antigo mesmo. Mano, quem curte essa tipo coisa antiga é aqui. Olha a fechadura da janela, você viu como que é? Uhum. Eu gravei numa casa que é a fechadura desse jeito. É tipo meio que um metalzão mesmo, sim, né? Sim. Olha, tem mais alguns quadros aqui, ó, provavelmente feito por ele, ó. Olha lá, ó, Lobato, olha, vou mostrar aqui, ó. Lobato. Olha. Também, olha lá, ML, ó. Monteiro Lobato. Paisagem de praia, assim. Mano, o cara era um artista. Mano, fenomenal. Esse daqui, será que foi ele que fez também? Olha a fotografia dele, ó. Nossa, ó. Aqui Monteirão, fotografia de retrato de Monteiro Lobato. E aqui, natureza morta com vaso. Quem foi? Autor José Monteiro Lobato. Tá aqui. Olha a torrezinha de petróleo ali. Olha, aqui tem, olha, ó, é bem um casarão de época mesmo. Chãozão de madeira e aqui a gente já entra, olha. Ó, tem a... Será que foi aqui que ele fez a... Escreveu os livros dele aqui? Sim. Aqui a torre que o Diego falou,
Que ele falava muito que tinha petróleo aqui, né? Aqui na região. Caramba! Olha, aqui é aquelas canetas de pena, é isso? Eu acho que isso aqui é pra molar o lápis, ó. Apontador, verdade. Coloca o apontador aqui, ó. Aqui. Peça de acervo, por favor, não sentar. Ah, com certeza a cadeira era dele, pô. Com certeza, tá saindo os entalhes de tão velho. Muito antigo. Baúzão de tesoura. Nossa, que lindo o baú. Olha. Os livros, alguns eram dele mesmo. Verdade. E muito livro antigo, As Caçadas de Pedrinho, Minotauro. Eu lembro que teve uma época que o Minotauro apareceu na sítio do Pica-Pau. Sim. Olha ali, aqui uma estátua dele, ó. Aqui, ó. Uma estátua dele, ó. Que bonito. Carta de autenticidade, Marta Lobato Campos, filha, de 1970, olha. A filha dele. Certidão de óbito dele, né, Lucão? Certidão de óbito. É José Bento Monteiro Lobato, olha. Ele faleceu em 1948. Acho que ele é a data de nascimento, não é não? Não sei agora, não sei. Casado, 65 anos de idade. De 82, ele morreu em 48. Ele faleceu em 1948. 82. Ele nasceu em 1882. E faleceu em 1948. Ou seja, tipo assim, ele faleceu, mas ele continua vivo por muitas pessoas ainda. Sim. Olha, aí aqui, ó, que nem o Diego falou, as coisas químicas, olha. Tipo, não é uma pula que fala, é? Olha lá, pílulas literárias. Caraca. Essa aqui, ó, parece ser Otolino. Documento, ó, documento mostra, tipo, transformando a família do cara em Visconde, ó. Nossa. Dom Pedro que mandou, ó. Dom Pedro, por graças de Deus e unânime aclamação dos povos, independente, imperador constitucional e defensor perpétuo do Brasil. Caramba, é um documentão mesmo. Então. Aí aqui, ó. Tal Visconde. Caraca, que bonito, né? Ele era como se fosse um cientista. Uhum. Né? Ah, escrivaninha, cantífero. Olá, tudo bom? Bom dia, bom dia. Obrigado. Nossa, isso que essa hora, daqui. Né? Olha que legal. Aqui é o rosto dele, olha. Mostrando nas duas câmeras. Uhum. Aqui você falou que era o que mais escrevaninha? Parece ser aqueles, né? Ah, sim, verdade. É mesmo, ó. Tanto que aqui, ó. Se você olhar ali, ó, isso ele abre. Sim. Aí provavelmente aqui, ó. Essa madeira você puxava ela pra descansar em cima. Isso. Ah, verdade. É. A gente puxa, né? Sim. Aí aqui a gente já tem acesso a um outro cômodo também. Aí aqui também tem algumas coisas. Doação José Carlos Chebe Balmei e filho. Sim. No fundo não sou literato, sou pintor. Nasci pintor, mas como nunca peguei nos pincéis a sério, pois sinto uma nostalgia profunda ao vê-los, sinto uma saudade do que eu poderia ser se me casasse com a pintura. Arranjei sem nenhuma premeditação este derivativo de literatura e nada mais tenho feito senão pintar com palavras. 1909, olha. Aí tá ali embaixo a assinatura dele, é o Monteiro Lobato. Da história dele? Ah, verdade, olha. Olha. Ah, aqui é a parte do teatro? É, aqui tem o teatro aí dentro. Nossa, olha aqui o fundo aqui, ó. Ah, aqui, ó, pra entender, a jaca tá ali, ó. Aqui é a árvore de jaca, olha. E aqui ele leva pro fundo e tem várias pinturas na parede. Será que é da época ou não? Acho que não, né? Antigaço? Essa pintura é muito antiga, não foi ele que fez, mas foi artistas que nem estão aqui mais. Caramba, velho. No centro da cidade de Taubaté tem um lugar lá que tem umas pinturas assim também. Caraca, que legal. Nossa. Bonito, bonito. Bom, aí a gente vai pra cá, olha, passando mais aqui, tem várias fotos dele, ó. Não tinha nem barba ainda. Não, bem novinho, pô. Aqui também tem algumas fotos dele, ó. Aqui.
Agora a gente vai lá, que lá tem uns móveis também, é isso? Olha o jeito que os caras se vestiam. Nossa, olha. Um elegante, uhum. Né? Da hora, parece que ele tá apertando cigarrinha. Parece né? Mesmo. Será que ele fumava? Fumava, cachimbo. Cachimbo bom, né? Olha. Aqui, achei que era a escrivaninha ali, não é? Parece. Parece então, mas olha a cadeira dele, olha o estilo da cadeira. Sim, que brisa, né, cara? Aham. Uhum. Olha. Sem água não há vida, todas as vidas. São filhas da água. Bom, aí aqui a gente chega na cozinha. Olha o chão da cozinha. Uhum. É como se fosse um tijolo só, né? É, pô. Um tijolo. É um tijolinho mesmo. E aqui, ó, olha. Tinha Anastácia ali no fundo, algumas plantas aqui, ó. Olha esse daqui. Que bonito esse daqui. Será que é ferro? É. É ferro. E aqui tá escrito, ó. Olha lá, farinha. Aí aqui, ó, diversos, batatas. Deve ser um moedor, ó. Um moedor. Acho que tipo, aqui, ó, bem aqui, ó, tinha uma manivela, né? Olha, São Francisco. São Francisco. Toninho Mendes, 1996, olha. A pintura. Aqui é o pilão. Pilão. Ó, aí aqui dá pra gente ver, ó, que fala sobre o petróleo, né? Olha aqui, ó. E aqui é a sala onde tem um teatro, ó, aqui no fundo. Aí aqui, ó, tia Anastácia, bem-vindo. Esse cômodo abriga utensílios históricos que remontam uma cozinha caipira do século XIX. E início do século XX. Porém, é válido ressaltar que nenhum dos móveis e objetos pertenceu à família de Lobato. Entretanto, trata-se de objetos musealizados e precisam de conservação. Por isso, aproveite o passeio com carinho e cuidado. Assim como a tia Anastácia cuida de tudo por aqui. Olha como que fechava o negócio, era tipo uma pelota. Uhum. Que incrível, né, velho? E aqui a tia Anastácia no pilão. Nossa! E olha o fogãozão a lenha. Olha, não, olha o jeitão da panela. Sim, a panela não é muito de. É cobre, né? Material cobre. Cobre isso, é. Olha. Cara, que incrível. Tábua de carne. Aí aqui tem um armáriozão, olha. Gigantão. E aqui a mesa, ó. Olha a mesa. Cara, que incrível. Olha. E aqui é o outro armário, olha. Tem várias coisas também, ó. Inclusive algumas peças. Tem umas peças aqui. Olha o nosso prato. De verdade, pô, aí, ó. Nossa, que incrível. E aqui tem as coisas. Provavelmente cobre também. Cobre, é. Tem muita coisa. Chaleira. Século XX. Agora a gente voltou aqui no início, olha. O início é aqui. Estamos vendo na próxima salinha, que também tem várias coisas aqui, olha. Olha, tem muita coisa. Já desse lado esquerdo, tem alguns livros, né? Do sítio, olha. Histórias de assombração. Corpo Seco. Olha esse daqui, que bonito. Mano, é muito bonitinho, olha. Na madeira e tal. Aí aqui também, ó, tem a Dona Benta. Bem-vindos ao Museu Histórico, Folclórico e Pedagógico Monteiro Lobato. Tem por objetivo valorizar e divulgar a literatura de Monteiro Lobato. Mano, é muito bonito, né? Pô. E olha, até um quadro dele aqui. Tem outro ali, ó. E olha, muito, muito móveis antigos, olha. Ah, Dona Benta. O cheiro. Na câmera, mas o cheiro é madeira. Madeira, uhum. Cheiro de madeira mesmo, olha. Aqui também tem outra. Olha aí. Aqui outro quadro, ó. Esse daqui foi Sebastião Justino Faria, 1932-1994. Latex sobre madeira. Caraca. Olha aqui, ó, outro. Quem que será que é esse daqui? É o Jeca Tatu, pô, olha lá. Personagem dele. Jeca Tatu. E, ó, aqui tem umas coisinhas. Muito bonitinha. Ali é uma foto da casa, olha. Como Sim. que é. Olha. E aqui? Mais um desses aqui, centros. Nossa, olha. Que bonito, pô. Aqui, ali, ó. Tá passando lá, ó. Olha lá, tá passando o vídeo daqui. Isso aqui é o pessoal contando as histórias. Do teatro, verdade, olha lá, na TV, ó.
Ali tem um país se faz com homens e livros. Caramba. Olha esse quadro aqui. Que bonito. Caralho. Olha isso. O Jeca tatuou aqui agachadinho. Olha. E a Emília ali, ó. É mesmo. Caramba, bonito. Quem que fez? Aqui, tá aqui, ó. Winter. Winter. Bom, aí já a gente passando aqui, ó, pra outra sala. Olha, já, logo de cara aqui, ó. Vou mostrar do lado direito agora. Tem uma cristaleira aqui, ó. Você Monteiro Lobato batendo um retrato dele, né? E aqui tem uma cristaleira com várias coisas aqui, ó. Se eu não me engano, eu acho que é tudo dele, olha. Sim, era tudo dele. Da época. Sim, verdade, lá o selo. O naipe da sombrinha. Não, e olha o selo, tipo, é do sítio do Pica-Pau. Sim, sim. Olha o naipe da sombrinha, cara. E o outro guarda-chuva. Olha, vou mostrar daqui, ó. Arma. Nossa, olha, olha, você viu aqui? O detalhe aqui, olha aqui. Caraca, meu. Não parece que se puxar vira uma adaga? Aham. Olha aqui a mala aqui, ó. Você não viu nem o pé aqui, ó. Nossa, olha isso. Essa mala, valise médica. Da hora. E aqui? Relógio de bolso. Olha o relógio de bolso, cara. Bem da hora. O que, que tem aqui? Ah, aqui a sombrinha e aqui? Do guarda-chuva, garrafa de licor. Nossa, olha. Garrafa de licor. Caraca. E uma cristaleira muito bonita, olha. O baú. Verdade, olha o baú. Baú de viagem, olha. Por favor, não sentar no baú. Ah, provavelmente alguém sentou, né? Tem. Olha. Máquina de costura. Caramba. Peça produzida em madeira e ferro. Olha. Aí aqui ó, tem a outra escultura do rosto dele, olha. A cômoda. Produzida pela empresa São Paulo Progride. Em 1937 e 1940. Olha. Quase 100 anos já essa peça. Olha o tamanho disso. É a casa, olha. É a casa. Olha o teto todo de madeira também, ó. Bem no meio aqui, ó. Tem uma mesa. Se eu não me engano, tem uma casa que eu gravei que tem uns assentos assim, ó, nas cadeiras, olha. Se eu não me engano, até na mansão do médico tem umas cadeiras assim, ó. Tipo, tudo abandonado. Abandonado. Trazer pro museu, né? Olha aqui. Aqui é o Saci, né? Olha. Tem outra. O par da cômoda é o mesmo par que a outra. Verdade, olha lá. É mesmo. Tipo, era o conjunto. É um conjunto. Ó, obra escultórica O Saci. Fábio Guida. Não tem o ano aqui, ó. Mas olha. Sim, é, então vai saber, né? Aham. Uhum. Antigo, é muito antigo, olha aqui tem outra. Aqui tem outra pintura, obra, né? Ah, ali em cima tem também. Ele é Emília, a Emília no ombro dele. Bom, agora a gente tá voltando aqui, meio que no final de onde a gente começou. Porque a gente vai sair ali fora, cadê a porta? Aqui. Ah tá, a gente vai sair lá fora pra mostrar uma parte do fundo onde tem aquela carroça. Olha, a gente voltou aqui, ó, na onde tá a tia Anastácia, né? E estamos indo aqui, ó, pro fundo, olha. Nossa, que legal. Tem um banquinho aqui, ralador, né? De mandioca. Aqui é um ralador de mandioca. Nossa, é mesmo, ó. Tem um ralador aqui, ó. Olha, e aí com a manivela, eles ralavam a mandioca. Ó, ralador de mandioca, Brasil Império. Colocava ali e ia ralando? Ó. É mesmo, verdade. Tem todo o muro aqui também, ó. Olha. Aí aqui, ó, onde a gente passou ali aquela hora que tem um portãozinho que eu mostrei pra vocês, uma carroça. Mas na verdade tem duas. Tem duas carrocinhas aqui, ó. Charrete. Né? Sim. Olha. E é antigo, olha o jeito. Antigo. Roda de madeira. Oh, eu fui gravar numa mansão que tinha uma charrete preta com quatro rodas. Daquelas que era quatro, antigaça. Olha. Não. Então, e era quatro rodas de madeira. Nossa, era linda, cara. Tava lá jogada? Abandonada, tipo na casa também. Na casa. Passando aqui, ó, a traseirinha. Olha a madeirinha, gente, que é bem feitinha, cara. Bem feitinha. Aqui a outra. Olha que belezinha. Caramba, muito bonitinha, né? Olha. Aqui é o outro lado dela. Ó.
Cara, é muito lindo mesmo. E aí aqui, ó, tem, eu vi aqui, ó, essa árvore é limão, limão. Essa árvore aqui é limão? Não, acho que não. Sacanagem. Mas tá lá, Citrus Limonia. Não sei, pô. Então. Essa daí tá parecendo aquela fruta pão. É, eu tá escrito limão ali, né? Mas vai saber, né? Então. Ô, oh, sabe o que que eu acho? Eu acho que embaixo não tá charrete, era poço. Eu acho que é, pô. Aí colocaram ali só pra não ter perigo nenhum, né? Tá bem aqui embaixo. É. Thank you.